Gente, agora olha só essa imagem. O que que essa arte tem de diferente, hein? Você consegue identificar? Dá para perceber? Ela foi feita pelo artista Gabriel Bibes a partir de recortes de papel e pinturas também. Vamos ver a reportagem. À primeira vista, as obras impressionam pelo realismo e pela riqueza de detalhes, quase confundíveis com fotografias. Ao observarmos mais de perto, a magia se revela. Camadas de papel meticulosamente sobrepostas transformam simples colagens em composições tridimensionais, ricas em profundidade e sombras. Queria trazer essa valorização para aqui, né? Então, quis trazer, juntando a arte com a arquitetura, essa coisa de valorizar mais esses espaços arquitetônicos, essas janelas, que muitas vezes a gente vê no centro de Vitória ou na região da Prainha, que não é tão valorizado, né? Tem algumas que são até abandonadas. Então, quis trazer essas artes para mostrar às pessoas, para as pessoas passarem a olhar mais para essas edificações e valorizar mais. Gabriel cresceu envolto em um mundo de cores e formas. Com o incentivo do pai, ele descobriu cedo o poder da arte, pintando e criando com uma liberdade que só as crianças arteiras e cheias de curiosidade conseguem ter. Desde neném eu já brincava, meus pais sempre me incentivaram muito na arte. E a partir de uns 5 anos assim, eu comecei a pintar faixa com meu pai, que meu pai é letrista, mexe com essas coisas de comunicação visual. E já tem uns, por volta de uns 6 anos que eu trabalho com meu pai na parte de comunicação visual das galerias de arte. Então eu já vou lá, então já sou bem inserido assim nessa parte da arte. A mudança para o Espírito Santo marcou o início de uma nova fase na vida de Gabriel. Ao estudar arquitetura, ele se conectou profundamente com a história capixaba e os monumentos que o cercavam passaram a ser uma fonte de inspiração para suas obras. Eu quis fazer arquitetura porque é uma matéria que mexe com bastante arte, mas aí veio na parte da formação, que eu me formei na pandemia. E aí eu vi que a arquitetura não ia me trazer aquela felicidade tão grande como a arte me traz. Gabriel tinha quase 20 anos quando criou o primeiro quadro com a técnica que hoje utiliza em todas as suas telas. Inspirado por Vicky Muniz, ele desenvolveu um autorretrato em colagens, marcando o início de sua trajetória artística e sua assinatura visual. Uma inspiração veio pelo artista muito conhecido brasileiro, Vicky Muniz, que em 2016 ele expôs lá no antigo Museu Vale, né? E como eu fui lá para fazer a comunicação visual, acabei que eu fui na abertura também. E lá eu conheci ele, conheci as técnicas e eu vi uma arte dele muito interessante, que é até próxima dessa minha. E a partir disso eu desenvolvi minha própria arte de forma autodidata. Com mais de 100 telas no currículo, ele viu sua arte atravessar fronteiras. A maior delas até agora, um grande retrato do Convento da Penha, foi adquirido por um colecionador do Rio de Janeiro, mostrando a força do seu trabalho. A arte de Gabriel Bibes foge do lugar comum, assim como onde ela está sendo exposta, em meio a diversos carros à venda. Essa concessionária se transformou em galeria de arte, proporcionando ao público uma experiência única em que as obras dialogam com o ritmo urbano, criando uma fusão de arte e cotidiano. A exposição reúne 30 obras que retratam monumentos icônicos do Espírito Santo, como a Catedral Metropolitana de Vitória e o Convento da Penha. Algumas dessas obras, com mais de 1 metro de altura, capturam detalhes arquitetônicos únicos que só o olhar atento de um arquiteto artista poderia destacar. Trazer essa arte para um ambiente, digamos que comum, né, onde as pessoas vão, uma loja, né, tipo, as pessoas começam a querer mais valorizar as artes e querer buscar também até outras galerias, outros espaços culturais que muitas vezes elas não iriam, como sendo aqui num espaço mais comum, assim, de loja. Muito bacana! E a arte cumprindo o seu propósito, né, de inspirar a gente, né, no dia a dia. Essa exposição vai estar aberta até o dia 14 de dezembro, em horário comercial, né, porque fica na concessionária da Vitória Wagen, na Avenida Vitória, no bairro Romão. Parabéns, viu, pelo seu trabalho. Gostei muito.